Fala galerinha, aqui quem fala é o Rian Gamer. Eu estou gravando o 10º episódio, né, da nossa série Sobrevivência. E no último episódio eu fiz aquela coisa ali atrás, aquela construção ali, ó, né. E eu já tô com meu amigo Jabuti. Falei, Jabuti. Falei, Jabuti. E aí galerinha do YouTube, Nós hoje estamos gravando um vídeo muito louco, né. E hoje o que é que nós vamos fazer, B? Tem ideia? Não. Hein? Hein? Não sei. Diga, soldado. Não sei, capitão. Primeiro vem cá, bem. Um baú. Tem umas... Ah não, não é teu. Mas É da colheita. a espada é tua, viu? Não deixa essa espada aí, não é tua, não. Nem assim. Cara... Tô aqui dentro de casa. E tem umas escadas pra botar aqui, ó. Ô B. Passasse aqui na frente, aí bocou. Bota essa escada aqui. Tá fazendo o que, B? Não, bicho, para que fazer escada? Hein? Ok. Tá cheio aqui já. É. Vixe, 54 madeira, deu. Você é doido? Ok? Hoje nós vamos buscar alimento. Que tal? Por que tá olhando pra baixo? Bugou, foi? Eu sei como conserta. Tá doido? Já melhorou, não foi? Eu sou médico. O que é que nós fizemos no último episódio? Oi? Quer saber que buraco é esse? Sei lá. É pra tu fazer aquele. Um bico do mestre de não sei quem. Não. Por quê? Cala a boca. Ah, Quem mandou tu fazer isso? vou encher uma caixa de ferramenta. Vou matar essa vaca que tá bugada. Nada. Buguei ela. Morra. Tá indo pra onde, Zé? Porra, quando eu... Vamos pegar madeira. Eu tô te vendo. E aí, cara? Ei! Que carreira da porrinha depois. Você não tem uma caverna. Tu nem me acha, tá? Aqui é a carne. Tu nem me acha. Vou guardar carne pra mim também. Tem que atrás de carne, pô. Tu nem me acha. Aí, carne. Tu nem me acha. Saiu. Bora ver pra escada ali. Bora ver pra escada. Tu vê, eu não sei se ainda nem deixou. Aquelas vou pegar uma roupa que tem a minha aqui. Não, aí Não mata aí, não arrumaram? é a chave do carro dele enganchada. Aí é? Ah, eu vou pegar. Ele já foi trabalhar. Não, ele foi mais amanhã, não sei pra onde. Aí então daqui a pouco ele vem, né? Bora ver. Ai, meu, bora ficar aqui. Já me achou? Quer te dar uma dica? Não. Pronto. Já deu. Ok.
vendo, bicho. Tô te vendo. Cadê que eu tô com a minha tesoura, meu irmão? Tesoura. Olha. Eu encontrei um mato quebrado. Eu quebrei um mato. Eu quebrei um mato e alguém quebrou outro. Ele tá perto. Olha onde cai, olha. Cai alguma coisa perto de tu aí? Tá doida? Vai que tu ainda não deixasse, bicho. Tá bom, bora sair daqui pro vídeo não ficar chato. Ai, Aí o quê? quase que eu quebrei o pé aqui. Tô te vendo, cara. Eu não tô me escondendo mais. Que é minha casa. Minha casa. As plantas já tá crescendo, né? Aonde? Vou colher. Não vai não. Você apertar aqui? É. Nunca vi. Tem gente em casa que tá cagando. Bora fazer o que, bicho? Bora fazer tipo... Bora fazer o quê, bem? Galera do céu, bem muito rindo nas procurações. Bora fazer o que, bem, nesse episódio? Bora batalhar? Não gosto disso não. Vamos à procura De quê? de galinha. É bom, né? Porque a gente vai fazer frecha. A procura, vamos? É? É. Yo! E eu perdi uma frecha atirando em tu. Bora. Vai caçar as galinhas. E se que vê uma cana, pega uma caninha, né? Pra adoçar o café. Cavalo! Um cavalinho! Achou alguma coisa aí, bem? Ok. Eu não vi isso, bem. Ok. Você é um condenado? Que Uma você galinha. Que você matou o cavalo. Porque ele é um condenado. Condenado é tu. Espera. Se liga. Bora se bora, menino. Cadê? Achei galinha. Onde? Galinha. Toma essa galinha. Mata a galinha. Mata outra galinha. Eu passei por ali, não tinha nenhuma galinha. Carne. Cabra. Tem carne, cabra? De papacabra, meu velho. Não, se ela tem carne. Cadê tu, Risquinha? Galinha tripura. Ah, vaquinha, vou matar ela. Não. Por que não? Porque deixa ela crescer. Ela é minha. Se você matar, você vai ver. Viu? Se você matar, você vai ver. Quase que eu dou uma rapada nela. Tá. Uma galinha. Mata a galinha. Uma galinha aqui do lado de bem não vem. Tem um aqui na minha frente. Porra. Um cachorro, velho. Ué? Um cavalo esqueleto. Onde? Viu? Toma esse. Galinha. Ixi. Cadê tu, bem? Eu aqui. Bora dormir, bicho. Bora. Ovelha preta mata. Corra, não. Vai vir.
Vai vir o quê? Mentira. Sai da minha cama. Viu? Zé. Vai a boca, bicho. Tu aí, também. Mandei? Ia dar-lhe mais. Hã? Eu ia dar-lhe mais. Sério. Ô, bicho. Oi. Uma caça às galinhas. Vamos? Espera, tá muito apertado. Ah, tu pode olhar a horta daqui de cima. Vem cá. Nossas galinhas. Sobe aqui. B, olha pra cima. O jogo bugou. Olha pra cima. Tá bugado, bicho. Bugou, foi. Foi, ué. Sim. Galera, quando eu divulgar o voto. Tem um bocado. Voltei, galera. Agora nós vamos juntar a caça das galinhas. Porra. Que meio cedo bateu. Bicho dando um pulão, tirou meu sangue. Vai morrer. Tá no criativo. Eita. Galinha. Achei uma vaca. Tá correndo até a galinha. Galinha. Oxe, deram poção essa vaca, doido. Por quê? Olha. Se ela gritar, né? Gritou não tá tão rápida, bicho. Shelby. Bora sair. But I'm still